Olá, boa tarde. Meu nome é Silvana Garavello e eu sou presidente da TF Minas. Eu gostaria de dar a todos vocês presentes em nossa primeira live de 2021 com a professora Patrícia, da PUC Minas, e o professor Teodoro Zanardi, do curso de Direito da PUC Minas, dois grandes profissionais, dois grandes mestres e educadores. Para que vocês possam realmente aproveitar esse primeiro momento nosso na TF Minas e nos acompanhar em toda a programação de formação, de capacitação e treinamento para todos aqueles profissionais de saúde e estudantes que tenham todo interesse pela formação e atendimento e a prática clínica de família e casais. Meu muito obrigado a todos e espero que vocês curtam bastante essa nossa live. Muito obrigada. Sejam todos muito bem-vindos, viu? É uma alegria estar aqui hoje com vocês, inaugurando os eventos, né, da TF Minas em 2021, né? Vamos ter muita coisa boa por aí, como diz a Silvana, e vocês fiquem ligados aí, tá? Tanto pelo nosso canal aqui no YouTube, no Instagram, a TF Minas, tá? Ei, Bianca, tudo bem? Obrigada pela sua presença, viu? Estamos aguardando o Teodoro acionar o microfone dele, tá? Só um minutinho, tá bom? Me ouve agora? Agora sim, Teodoro. Mudei de computador. Ah, então é isso. Computador mais moderno. Então, gente, Teodoro, antes da gente começar, eu quero te agradecer, tá? É um prazer ter você aqui hoje comigo para a gente falar um pouquinho sobre as novas configurações familiares. Gente, como a Silvana disse, Teodoro é colega meu lá na PUC Minas, né? Ele tem mestrado em educação, doutorado, o currículo dele é desse tamanhão, né? E é professor de direito de família, no curso de direito, né? Daí justificando o meu convite a ele para a gente estar fazendo essa parceria, não é? E eu sou Patrícia, né, Mello, também professora da PUC, terapeuta de família, e componho a atual diretoria da TF Minas, né? Bom, então vamos lá, gente. É um tema polêmico, mas necessário nos tempos de hoje, né, na contemporaneidade. E antes de passar a palavra para o Teodoro, que eu estou assim, particularmente super a fim de escutá-lo, eu quero. Vamos situar um pouquinho, né? Porque como professor já sabe, a gente tem aqueles cacuetes, né, Teodoro? De contextualizar historicamente tudo que a gente vai falar, enfim. Bom, gente, então família, né? Vamos lá. Família é uma das instituições, talvez até a mais antiga, né, da nossa humanidade, né? Lembrando que a gente, né, voltando lá na época das cavernas, né, aquelas hordas, né, iniciais, não eram nem clãs ainda, né, não eram nem família ainda, eram hordas que se organizavam com o homem saindo para caçar, né, buscando o alimento, principalmente para os meses mais frios, e as mulheres em casa, né, nas cavernas, elas coletavam, né, elas eram coletoras de frutos, sementes e cuidavam dos menores, né. Isso a gente vai dando aqui alguns saltos, né? A gente passa lá para o Império Romano, onde o homem, né, o Teodoro talvez fale um pouquinho mais sobre isso, pátria e poder. O homem tinha direito de vida e morte, né? Ele tinha poder de vida e morte sobre a sua família, sobre a sua esposa, sobre os seus filhos, não é? Depois, avançando um pouquinho mais, a gente vê na Idade Média, feudalismo, né? O papel assim muito de quase nulidade, né, das mulheres nessa época, quando apareciam encontros, né, cantigas de amor romântico da cavalaria, né? Depois a gente vê com a ascensão da burguesia, né, gente, entrando lá na Idade Moderna, a família burguesa se iniciando, né? E é muito interessante que quando eu dou aulas de
psicossociologia da família, eu associo muito essa época matrimônio com patrimônio, né? Ou seja, era uma forma de garantir o patrimônio daquela família, né? Que estava surgindo com a ascensão da burguesia, né? E o Philippe Ariès, que é um historiador, que a gente trabalha muito com ele na psicologia, vai dizer que foi a hora, né? Foi a época que a família perdeu a rua, perdeu o coletivo e se voltou para os muros da pequena cidadela que seria a casa, né? Então a gente vê uma preocupação maior em garantir estudo, né, para esses filhos, porque serão os futuros, né, gestores desse patrimônio, né, que estava começando a ficar mais firme com a ascensão da burguesia, né. Na Idade Moderna a gente continua vendo essa família nos moldes bem burgueses, né, o homem, a mulher e sua prole, é isso? Até chegar, gente, na Idade Contemporânea, né, onde a gente vê que a família ela também foi se transformando nessas trocas simbólicas com a cultura, né, com os processos de cultura. E por isso que ela permaneceu, né, na sistêmica que a gente fala, que permanece quem muda. Então, como a família mudou, ela foi se transformando, a gente vê hoje que ela ainda existe, né, mas de uma outra forma, plural, híbrida, né? A gente vê os novos arranjos familiares hoje, famílias monoparentais, né, com um provedor só, ou a mãe, ou o pai, famílias onde os avós são os chefes de família, né, são os provedores. A gente vai ver famílias homoafetivas, né, que são uniões de pessoas com o mesmo sexo. A gente vai ver famílias recasadas, né, os meus, os seus, os nossos, ou seja, tudo isso é família. Né? E a gente hoje considera, principalmente na psicologia, na terapia de família, família hoje não mais um ajuntamento pela relação sanguínea, mas pela relação de afeto. Né? Então, hoje se configura a família de uma forma mais baseada em relações afetivas, em relações de proximidade. E é isso que eu vou tentar trazer um pouquinho, depois da fala do Teodoro, sobre a família na nossa clínica de família. Né? Quando a gente abre as portas dos nossos consultórios, das nossas práticas, para poder receber essas famílias contemporâneas, essas que estão chegando, chamadas de diferentes, de diversas, né? Mas, enfim, famílias, né? Então, agora eu vou passar a palavra para o Teodoro, né? Que vai contextualizar um pouquinho também essa questão dessas novas configurações do direito de família. E aí depois, gente, vamos dialogar um pouquinho, né? Eu gostaria muito que vocês participassem também pelo chat. A Bianca está aqui nos bastidores para nos ajudar, colocar as perguntas de vocês aqui, tá? Na tela. E vai ter certificado. Eu peço que para quem queira participar aqui e precise do certificado, mande, por favor, o e-mail para atfminas@atfminas.com.br, porque a gente vai emitir o certificado, cabendo a você só colocar o seu nome no documento, tá bom? Bom, então, Teodoro, vamos lá? Vamos lá. Agora me ouvindo? Uhum, sim, bom. Perfeito. Queria primeiro agradecer o convite da TF Minas, agradecer estar aqui, né, um debate sempre necessário, discutir sobre a questão familiar, ainda sobre um aspecto que é multidisciplinar, agradecer a Patrícia, um ótimo momento para estarmos juntos, mesmo que à distância, hoje mediado pela tecnologia, e enfrentar esse desafio, que é um desafio que eu acho que é permanente, Patrícia. Também saudar aqueles que estão nos assistindo, vão nos assistir, vai ficar disponível. Então, falar sobre família, falar sobre novas configurações de família, eu acho que é um tema que, na história da humanidade, ele nunca vai se exaurir. Nós temos sempre possibilidades de nos unir pelo afeto. Então, essas possibilidades, elas vão dando os contornos daquilo que, numa determinada época, passa a ser considerado como um instituto família. Como você ressaltou, né, nós temos uma trajetória no mundo ocidental, especialmente que vem lá do Império Romano, do direito romano. Até gostaria de abrir um parênteses, salientar, eu faço 20 anos de PUC esse mês, né? Eu iniciei lecionando a disciplina de Direito Romano
no curso de Direito há 20 anos atrás, com a disciplina que eu lecionei por uns 18 anos na PUC Minas. Então, sempre foi um objeto, né, de estudo que eu tenho, e essa perspectiva de família lá e das relações dessas relações que hoje nós ainda mantemos, em razão de uma tradição legislativa romano-germânica, que é a nossa base legislativa, e isso sempre estabelece, sim, para o direito, como é muito importante, esse histórico da família. Então, nós temos princípios que, desde o direito romano, estão presentes no nosso ordenamento, eu posso citar com toda tranquilidade, como a monogamia, que seria um princípio importante para o direito de família. E esse foi um princípio orientador, não vou fazer o histórico, né, mas foi um princípio orientador que levou alguns contornos do direito de família, que com a Constituição de 88 nós começamos a ter um avanço daquilo que a gente vai chamar de direito de famílias, ou do pluralismo do direito de família. Então, a primeira questão que eu quero trazer, né, na minha fala, é esse corte que a Constituição de 1988 provoca na concepção jurídica de família. E aí eu quero enfatizar que não é o direito que cria a família. O direito não é uma instituição que tem o condão, efetivamente, de dizer que determinada comunidade, entidade, agrupamento de pessoas é uma família ou não. Ele dá uma legitimidade dentro da sociedade. Inclusive, muitas vezes, ele corre atrás. As pessoas se formam em núcleos que nós podemos chamar que são familiares. Durante uma determinada época, o direito não reconhece essa entidade como uma entidade familiar, mas, né, a dinâmica social, né, a renovação do estudo do direito, da psicologia, da sociologia, implica a um reconhecimento, seja ele um reconhecimento legal, legislativo, vamos dizer assim, a lei reconhece, ou mesmo um reconhecimento do judiciário, que no caso nós estamos avançando nesse tipo de reconhecimento. Então, a primeira coisa que eu gostaria de pontuar, né, como estudioso que sou do direito, né, é do limite que o direito traz. Né? O direito tem um limite naquilo que diz respeito à dinâmica social, à dinâmica do afeto. O direito, ele não anda à frente, ele anda atrás. E foi assim que a Constituição Federal, né, querendo renovar, ampliar a concepção de família, ela abandona certos paradigmas existentes, né, durante séculos, inclusive aqui no Brasil. Né? O homem como chefe da família, que perdurou até a Constituição de 88, não havia uma igualdade perante a lei no que diz respeito a homens e mulheres, só em 1988 nós tivemos isso. Nós tínhamos, até 1977, no caso, a proibição do divórcio no Brasil. Era possível o chamado desquite, mas a pessoa estava impedida de casar novamente. Então, só em 1977, 10 anos antes da Constituição, nós passamos a ter o divórcio. Nós tínhamos, antes da Constituição, o impedimento do reconhecimento do filho havido fora do casamento. Uma das coisas mais bárbaras que a legislação fez em nome da proteção da instituição família. Aquele filho havido pelo homem fora do casamento, pelo homem casado, o homem estava impedido de reconhecer por ele ser casado. Então, se excluía um vínculo, inclusive, sanguíneo daquilo que seria os contornos familiares. Isso se dá em razão de uma proteção de uma instituição que era muito mais idealizada do que real, que é a instituição família. Eu acho que a Constituição de 88, ela vai dar uma grande guinada,
né, na nossa interpretação e no nosso avanço na proteção dos sujeitos e não de uma instituição abstrata. O que nós estamos pretendendo, né, ao interpretar a Constituição atualmente, é que muito mais do que essa entidade abstrata, né, é a proteção dos sujeitos que compõem essa entidade, essa instituição. E, por proteger os sujeitos, a instituição, obviamente, ela é importante e fundamental para a sociedade. Não se reduz a importância da família na sociedade. Mas a família, ela é protegida enquanto instituição que realiza a dignidade dos seus participantes, a felicidade dos seus participantes, a proteção da formação psíquica, moral dos seus participantes, né? A gente vai perdendo de vista naquilo que é a proteção legislativa, daquela família que era protegida a qualquer custo, a sua formação, a impossibilidade da sua dissolução, os vínculos autoritários formados, especialmente, obviamente, em prol do chefe de família. Isso, a Constituição de 1988, ela traz um enorme avanço. E aqui nós estamos falando especialmente, porque até 1988 só se colocava nesses termos, a família derivada do casamento. Família que se constitui através do casamento. Essa que é a família que a gente chama de tradicional e que era tradicionalmente protegida, era hegemônica e quase exclusiva até 1988. Então, a partir de 1988, a Constituição vai trazer, né, logo no seu artigo 1º, que um princípio fundante da República Federativa do Brasil é a dignidade da pessoa humana. Então, nós podemos dizer que todos os institutos, todos os direitos, eles passam pela leitura da dignidade da pessoa humana para terem o seu respaldo perante a Constituição. Em que pese o Código Civil de 1916 não ter sido reformado logo após a Constituição, era forçosa a interpretação que tudo aquilo que existia no Código Civil de 1916, que não era compatível com a Constituição, estaria revogado. Vou dar um exemplo bem simples. Inclusive, rememora a época minha de estudante. Quando eu era estudante, em 1996, eu fui aluno de um grande professor de Direito de Família. Né? Eu posso me dizer assim com muita... né, com muito orgulho, né, que eu me considero um discípulo desse professor, que é o Rodrigo da Cunha Pereira. Rodrigo da Cunha Pereira, né, lecionou, trazia a questão da união estável, já tudo isso, e eu fui e comprei um livro de Direito de Família entusiasmado, vi numa pechincha e comprei. Aí tinha um capítulo do livro que era Dos Filhos Ilegítimos. Eu falei assim, engraçado, eu achei que o livro era novo, e fui ver, o livro era novo. Mesmo quase 10 anos após a Constituição, havia doutrina que trazia uma visão do Código Civil de 16 sobre a família, não da Constituição. Não existia mais essa denominação jurídica de filhos ilegítimos após a Constituição de 88. Isso era a denominação atrasada. E aí eu volto àquela minha preocupação inicial de enfatizar, para afirmar, só existia filho ilegítimo na legislação. Porque na vida das pessoas, não é possível conceber que um filho seja legítimo e outro seja ilegítimo. Né? É aterrorizante, né, essa nomenclatura de filho bastardo, né, de filho ilegítimo. Então, a Constituição, ela só fez buscar, ao extirpar da nossa legislação uma nomenclatura desse tipo, reconhecer que a dignidade, ela fundamenta
inclusive o direito de família. E nesse sentido, ao lado da dignidade, e eu nem entrei ainda onde está o capítulo de direito de família na Constituição, o pluralismo, né, a vedação, a discriminação, vai ser um importante elemento para nós interpretarmos a proteção jurídica da família até os nossos dias. Então, hoje, eu vejo principalmente esses dois princípios que vão nos permitir a discutir juridicamente, né, a questão da família contemporânea, a dignidade de um lado e o pluralismo de outro lado. São esses dois princípios que eu acho que devem balizar aqueles que estão preocupados com essa discussão da família contemporânea. Você tem alguma consideração, Patrícia? É, porque eu mutei meu microfone aqui. Pois é, concordo com você também, porque quando a gente, que eu também sou de antes da Constituição, né? Também tenho 20 anos de PUC agora em fevereiro, né? Então, assim, quando a gente pega o Código Civil, esse de 1916, né? E quando eu dou aula de psicossociologia da família, que tem escrito lá o débito conjugale, né? Assim, que a mulher, ela tinha que casar virgem mesmo, que se não casasse, era como se fosse o marido tinha o direito de devolver, não é isso, Teodoro? Devolver para o pai, porque assim, ela tinha uma mercadoria corrompida, não é isso? E assim, quando a gente vê os avanços da Constituição de 1988, principalmente com essa reflexão que você está fazendo, que é um absurdo considerar um filho legítimo e o outro ilegítimo, né? Como que isso chegava aos consultórios da psicologia também? Né, assim, o pai querendo assumir o filho, a família toda de acordo, mas o texto da lei não permitia que isso fosse efetivado, né? E quando você fala que o direito não cria a família, né, mas as mudanças é que vão levando às adaptações do direito, me corrija se eu tiver entendido errado, né? Mas teve uma época, eu fico aqui pensando, que o texto da lei, ele realmente balizava as relações familiares, não, Teodoro? No momento em que um pai até queria assumir esse filho bastardo, mas não podia. Como que é isso? Eu entendo que baliza o reconhecimento, especialmente social, Patrícia. Mas pensa bem, não é isso que vai determinar a presença ou a ausência do afeto do pai em relação a esse filho. Ah, sim, claro. Claro. É nesses termos que eu digo. Igual o capítulo que a Constituição traz, que é da união estável. Sim. Tá? Da união não matrimonial. Ela já existia antes de 88. Tá? Ela já existia. As pessoas já se amavam, partilhavam sonhos, problemas, viviam sobre o mesmo teto, tinham filhos. Isso. Então, eu considero essa instituição, a instituição família, socialmente, inclusive, era reconhecida como família. Só que o direito, ele vai jogar uma pecha, né, de ilegitimidade. Exato. E não dá para falar que o amor é ilegal. O afeto está fora da legalidade. Esse é o problema que a gente tem que abordar no direito e colocar o direito no, vamos falar assim, no seu devido lugar. Exato, é isso mesmo. O direito, infelizmente, ele não é vanguarda. O direito não se move como algo que é a vanguarda da sociedade, e sim ele vem numa discussão posterior aos fatos sociais e às pressões. Mais de retaguarda, né? Assim, do que de vanguarda, não é isso? Sim. Garantindo esses direitos, né? Que eu acho que esses direitos, na verdade, eles são frutos dessas trocas sociais, né? Porque a realidade é uma construção social, né, Teodoro? Não tem como a gente achar que a realidade já está posta, que ela já está dada. Eu acho que tudo isso tem a ver com processos mesmo, de trocas, de construção social, passa muito pelo terreno da linguagem,
né, assim, vai chegando em diálogos consensuais, do que é uma família, que agora sim, a família também agora pode ser baseada, já sempre foi, como você mesmo disse, mas mais enfaticamente hoje no afeto, né, nas relações de parceria mesmo, de trocas, de estar junto num projeto, né? Então, assim, eu acho isso muito interessante quando a gente pega esse desenvolvimento do direito, que eu consigo compreender que ele se desenvolve realmente, não é uma coisa passiva, nessa fricção, né? Nessa tensão com o real, não é isso? Pelo menos, assim, eu entendo assim, não é? A Constituição de 88, eu acho que, inclusive, foi fruto desses movimentos sociais, né, desse engajamento de determinados nichos, né, da sociedade civil, não é? E isso só mostra que o conceito de família, ou ainda largando isso, os contornos daquilo que a lei vai considerar família, sempre está em disputa. Uhum. Né, o alargamento ou para a sua delimitação mais estreita, o estreitamento. Uhum. Na nossa história a gente vê no momento que nós vivemos, inclusive, né, grupos que entendem que deve se privilegiar a família matrimonial e outros grupos que querem alargar, querem aquilo que eu percebo que está na Constituição Federal, que é esse pluralismo naquilo, sim, que é considerado família, e tendo como base, não exclusiva, mas a base desejável, quando a gente fala de família, que é o afeto. Uhum. Então, esse conceito, ele fica em permanente disputa dentro da sociedade. Né? Não cabe falar que são grupos conservadores ou progressistas, porque eles são grupos que estão aí permanentemente nesse debate. E a Constituição de 88, e aí eu gosto muito de frisar, ela legitimou o debate. Sim. Isso ela fez com muita clareza. Isso. O debate está legitimado, as decisões que ampliam, né, o que nós vamos considerar como família juridicamente protegida, teve na Constituição uma legitimidade quando a Constituição já trouxe algumas, vamos falar assim, modalidades de família, que eu não considero modalidades exaustivas, ou seja, não tinha condições, diante do pluralismo, diante da dignidade, da Constituição falar assim, não, nós temos aqui a família heterossexual pelo casamento, hétero pela união estável, ascendente vivendo com descendente, isso é muito pobre. Uhum. Para nós vivemos a multiplicidade de possibilidades de vida em comum. Então, a Constituição, ela vai trazer, né, as possibilidades, inclusive equiparando a família derivada da união estável, ou seja, a família não matrimonial, à família matrimonial. Uhum. Esse foi um passo que, na época, era até um pouco incompreendido. Lembro quando eu entrei no curso de Direito, em 1995, até acabei de buscar aqui, o artigo da Folha, foi escrito pelo advogado-geral da União, do Sarney, não era mais o presidente, falando que a lei de união estável representava o fim do casamento. Né? E o privilégio da mulher que não se casava dentro da sociedade. Nós vemos que não se trata nada disso, mas são reações que existem. Por quê? Porque derivada ainda da concepção pré-88, nós tivemos decisão durante a década de 90, decisões judiciais, que juízes, quando chegava a demanda sobre, especialmente mulheres, que tiveram relações de união estável com homens e queriam a dissolução, a vara para decidir a demanda que o juiz indicava era a vara trabalhista. Isso acontecia em regra antes de 88, e mesmo com a Constituição de 88, dando ilegitimidade à relação, o juiz de vara de família falava que a mulher não casada
que reclamava algum direito pela dissolução da união estável deveria reclamar indenização pelos serviços prestados. Antes de 88, essa era a regra, e ainda juízes que não leram a Constituição de 88 continuaram decidindo assim após a Constituição de 1988. Uma visão muito estreita de família que não tinha nem mais legitimidade na legislação vigente. Por quê? Porque o direito também não tem esse condão de mudar a cabeça das pessoas. É uma ilusão, né? A gente tem um ditado no direito, mas que ele não se aplica efetivamente, que o juiz é escravo da lei, ele não é escravo de ninguém. Né? E aí ele tomava decisões que eram, né, totalmente inconstitucionais. Então nós tivemos para ver, né, nós estamos em 2021, nós tivemos ao longo desses 20, 30 anos de Constituição, né, uma discussão muito importante, né, pela primazia do afeto, pelas relações de parentesco, onde a socioafetividade passa a ser muito importante, né, inclusive com a multiplicidade de pais e mães que foram sendo colocados na certidão de nascimento. Eu lembro ainda na década de 2000, lecionando direito de família, uma aluna falou assim: mas professor, como faz para colocar nome de dois pais na certidão de nascimento? Aí eu respondi assim: digita. Aí ela: mas como assim digita? Só tem lugar lá para o nome de um pai. Aí eu falei assim: aquilo é papel. No papel, a gente vai e muda, porque a realidade mudou. Uma criança pode ter dois pais hoje, inclusive em razão não só da homoafetividade, mas da pluripaternidade, da multiplicidade de paternidades, que hoje, dentro da nossa sociedade, no meio jurídico, isso já está, de certa forma, pacificado. Sim, a gente vê isso também na clínica de família, quando uma criança, né, encaminhada com algum tipo de problema, transtorno de aprendizagem, né, porque eu fico pensando assim, que cada tempo tem a sua moda de diagnósticos, né, as famílias inclusive chegam já com o diagnóstico pronto, porque, isso aqui é porque é filho de mãe solteira, por isso que ele tem problema. Isso aqui é porque ele tem uma família desestruturada. E uma das coisas que eu questiono muito com os meus alunos na psicoterapia de família é: defina para mim, por favor, o que seria uma família desestruturada. Porque toda família se estrutura, de um jeito ou de outro, pode não estar obedecendo o gabarito daquela heteronormatividade, daquela família, né, aquele modelo tradicional que a gente está acostumado, mas toda família se estrutura. Então, o que seria uma família desestruturada? Então, assim, a gente vai desconstruindo esses preconceitos, que chega o diagnóstico já pronto, né? E em várias situações, Teodora, a gente, inclusive, atende essa criança com a família atual, onde que ela vive, com o pai, com a nova esposa, ou a mãe com o novo marido, e a gente consegue conversar, e a gente consegue conduzir uma sessão a contento, sem aquela coisa do preconceito, de achar que não, que o filho está com problema porque a família foi assim assado, que é um absurdo, naquela sessão clínica, receber o pai, a mãe, com seus respectivos companheiros. Gente, nós estamos acabando de falar isso agora, família hoje é múltipla, nós somos seres múltiplos. Quanto mais uma família, como não considerar a multiplicidade, não é, Teodoro? Então, isso que você está falando está me fazendo também, está me remetendo a outras coisas. Como que essa Constituição de 88, ela foi de vanguarda, né? Porque dela depois veio o ECA,
veio inclusive os parâmetros curriculares nacionais, não é? Depois veio a Maria da Penha, ou seja, ela foi gerando mudanças extremamente necessárias, né, na sociedade. E quando você traz o valor da Constituição de 88, eu concordo plenamente, que eu acho que ela realmente foi um divisor de águas, assim, nas possibilidades de relações entre as pessoas, não é? Agora, tem muita gente que fala que ela é utópica. Você concorda com isso, Teodoro? Eu acho que ela, como projeto de sociedade, né, se a gente pensar na Constituição como projeto de sociedade, apesar de eu não pensar exatamente dessa forma, ela carrega uma boa dose de utopia. Né, porque é aquilo que nós queremos ser. A gente pensa nos direitos fundamentais, né, direito à moradia, direito à saúde, direito à alimentação, direito à educação, é tudo um vir a ser que está legitimado. Mas ela está dentro do conceito, do contexto, de um processo histórico de luta. Então, foi uma luta para termos uma Constituição com esse teor, e aí a luta permanece para nós efetivarmos direitos ali contidos. Eu até entendo que no campo do direito de família, ela não é tão utópica assim, porque ela traz reconhecimento de questões que agora nós conseguimos efetivar. A proteção das crianças no âmbito familiar, recentemente, alguns anos, né? Dependendo da idade que a gente fala recentemente, o advento da questão da Lei da Palmada, da Lei Maria da Penha, que já é um pouco anterior, né? Então, colocar cada vez mais a criança e o adolescente como a prioridade absoluta. Nós tivemos um imenso processo de inserção de crianças e jovens no processo de educação escolar posterior à Constituição de 88, e que ela não faz as coisas acontecerem imediatamente, né? A própria igualdade entre homem e mulher no interior da família demandava, né, questões estruturais da nossa sociedade que ainda estão em curso. Né, como se a mulher antes tivesse um lugar e a Constituição, por milagre, estabelecesse a igualdade. Ela legitima a igualdade, que eu acho que nós caminhamos efetivamente, né, nessas décadas posteriores à Constituição, cada vez para uma maior igualdade. Eu não estou dizendo que ela existe, mas essa é a luta que ela nos proporciona. Um juiz hoje, quando se manifesta, né, com misoginia, com homofobia, ele sofre uma censura social muito grande quando não sofre a censura da própria magistratura, do próprio judiciário. Isso, antes da Constituição, era um lugar comum. Um professor de direito não tem mais lugar para a piada machista em sala de aula. Isso acabou. Isso acabou derivado de um momento normativo que nós atingimos, que também foi um momento social, um momento que a sociedade entende que essas questões, elas não têm mais, vamos dizer assim, não têm mais graça, não têm mais lugar. Ah, até os próprios nomes que nós tínhamos, a nomenclatura que tinha antes da Constituição, sempre lembro da mulher desquitada. Eu lembro muito de falar isso quando era criança, né? A mulher desquitada. A mulher desquitada era a mulher que não merecia a amizade de ninguém. Exatamente. É. E os filhos dela também pagavam por esse preço. Não, né, podia brincar com filho de mulher desquitada, não. É. Então, isso tudo nós, de certa forma, afastamos, em maior ou menor medida, dependendo da comunidade, né? É claro que nós temos diferenças dentro da nossa sociedade. Então, é nesse campo que nós temos um grande avanço que vai resultar numa questão que era discutida a partir da década de 90 e foi resolvida nos anos 2000, com reconhecimento não só da união homoafetiva, mas do casamento homoafetivo. Eu tinha alunos que falavam assim:
Mas casamento é algo religioso, professor. Não sei se é adequado casamento para pessoas do mesmo sexo, porque na união. Eu falei, não, casamento, quem está falando aqui é o civil. O casamento religioso, ele tem seu lugar naqueles que são religiosos. Tá? Uhum. Agora, o casamento civil, ele só se tornou um casamento plural. Ele tornou um casamento que vai ampliar a sua, os seus requisitos para receber novas famílias. E aí que é o ponto que eu bato. As famílias homoafetivas, elas preexistem à decisão. Lá nos anos 2000, se eu não me engano, foi 2008, por ali. Eu não lembro essa data. Mas a decisão do Supremo Tribunal Federal que as famílias homoafetivas poderiam ter o reconhecimento através do casamento. Isso hoje é isso era compatível com a Constituição de 88 e isso é compatível com a vida das pessoas. Sim. Uhum. As pessoas vivem isso. Então, a sociedade não tem o direito, através do direito, de excluir essas pessoas. As pessoas podem ser excluídas, né, do reconhecimento sócio-jurídico de seus modos de produção, da sua vida, da sua felicidade, da sua afetividade. Essa é uma das mais potentes inovações que o judiciário abraçou a partir da questão da dignidade e da afetividade que a Constituição possibilita. Uhum, fantástico, né? E na psicologia é muito interessante, né? Assim, muita desinformação ainda, né? Muitas perguntas do tipo, professora, mas olha só, um filho criado por um casal homossexual não vai ser necessariamente homossexual, não? Aí eu costumo brincar, sabe, Teodoro? Eu falo assim, pois é, mas então se fosse assim, os filhos de casais heterossexuais, eles teriam que fatalmente serem heterossexuais também, e nem por isso. Porque a relação afetiva é construção, gente, é cotidiana, é diária, sabe? A criança, ela vai projetando no adulto a figura paterna, a figura materna, é complexo, independente do sexo biológico da pessoa. Psiquismo é outra construção, não é? Então, assim, tem muita desinformação, né? E essa desinformação, ela chega a um ponto, assim, meio temerário, porque leva a um preconceito, leva a um prejuízo nas relações. Inclusive, Teodoro, a gente é da área da educação também, eu tenho os dois pés, né, na educação, não é só um, você também, né, pedagogo freiriano. Então, olha só, e nas escolas, né, como que essas famílias estão chegando? Eu fiz uma pesquisa de pós-doutorado com a professora Mauri, né, nosso colega lá da PUC, e eu pude perceber o tanto que as escolas estão despreparadas para receberem esses alunos, vindos de famílias diferentes, né, famílias diversas. E, assim, relatos, né, que me preocuparam, inclusive, né, de professora preocupada do menino ser filho de duas mães e como que vai ficar a convivência dele com os coleguinhas, os homens da sala, se ele está tão acostumado só com o mundo feminino. Então, aí a gente já começa a entrar em desconstrução de vários conceitos. O que, que é mundo feminino? Né, o que, que é o feminino? O que, que é o masculino? Como que está sendo construído? Na sua experiência, que você orienta lá pesquisas de mestrado e doutorado na área da educação, como que você vê isso, Teodoro, essa chegada dessas famílias múltiplas, diversas, polifônicas nas escolas? Aí, virando a página, né? Mas depois voltando e depois... Agora, Teodoro que trabalha com currículo escolar, trabalha com educação escolar... essa questão é uma questão muito importante e de difícil avanço na escola. Uhum. Porque a escola é uma instituição, né, por mais que nós tenhamos avanços, obviamente, que trabalha com padrões, tá? E trabalha com ideais. Sim. Nós vemos rotineiramente sujeitos da escola que estão aguardando o aluno ideal chegar na sala de aula.
E a mesma pessoa que projeta o aluno ideal, ela também projeta uma família ideal para esse aluno. E é interessante, né? Porque essa família ideal, ela é sempre heteronormativa, derivada do matrimônio, pai, mãe, todos ocupando um lugar. E quando você fala assim do mundo feminino dessa criança que tem duas mães, mas quantas crianças nós temos que estão sob os cuidados exclusivos somente da mãe, de uma mãe. Mas quando está os cuidados somente de uma mãe, aí a família vai ser chamada de desestruturada e não de estar somente inserida no mundo feminino essa criança. Então, uma primeira questão que eu acho que a escola tem, né, e acho que a gente tem que sempre problematizar isso com os profissionais de educação, é dessa idealização, tanto do aluno como da sua família. E aí também, a outra dificuldade, essa que eu acho, inclusive, deriva, mas é mais problemática, é o trabalho com a diferença e com a diversidade. Como instituição de padronização, escapa, muitas vezes, a compreensão que a riqueza da humanidade, ela está na diversidade, na diferença. Ela não está na absoluta igualdade de modos de vida, modos, projetos de vida. Então, esse respeito a essa diferença que as pessoas carregam, né, para a sala de aula, ela deve sempre orientar a atividade educativa no seu sentido mais profundo, que não é só ensinar conteúdos. Né? A atividade educativa está envolvida com a troca entre sujeitos. Sujeitos que se formam pelo diálogo, sujeitos que aprendem pelo diálogo. Se eu não entendo o modo de vida que está se desenvolvendo esse sujeito, é pela escuta que eu vou entender. Não é pelo preconceito que eu estabeleço, né, pelo tabu que eu estabeleço diante dele, que eu vou, né, possibilitar o nosso crescimento no conhecimento do mundo. Então, como já dizia Paulo Freire, esse diálogo ele tem que ser mediado pelo mundo que as pessoas vivem, e não pelo mundo que o educador e a educadora acha que é o ideal que todos devem viver. Né? Os currículos, a partir principalmente dos PCNs, eles vão trazer essa questão da pluralidade, da diversidade, mas nós vivemos hoje um momento difícil para isso. Até essa semana saiu o edital do livro didático, que começa a excluir questões de direitos humanos, começa a excluir questões da violência contra a mulher, né, desse material de formação de professores e alunos. Excluir no sentido de fingir que não acontece? Exatamente, mas é fingir que não acontece, eles não precisam estar presentes, porque isso não faria parte da formação. Ô, gente, e qual a leitura que você tem disso? Essa é a luta, né? É a luta no seguinte termo: a Constituição, ela deu legitimidade a uma luta que amplia os direitos, amplia as compreensões, mas a efetividade, ela depende de uma vigilância permanente, de mobilização, de formação. Sim. Eu queria responder a pergunta da Gláucia de uma vez, o Patrícia. Ah, sim, poligamia, crime? A bigamia no Brasil, ela não é permitida. O que significa isso? A pessoa se casar duas vezes. Não pode se casar duas vezes. Mas ter relações simultâneas não é crime. Deu para entender? Que o casamento é algo formal, tanto que nós fazemos uma habilitação para casar, né? E na habilitação a gente precisa de uma certidão atualizada. Quem casou, sabe, tem que tirar uma certidão atualizada para ver se não tem o registro de outro casamento. Uhum. Se houver uma burla disso, né? Isso é um ilícito que leva à anulação do casamento. Mas famílias paralelas, que é outra coisa, ou seja, o Supremo até jogou isso recentemente, né, o Supremo Tribunal Federal.
Dá um exemplo. Fulano é casado. O caso clássico é de quem viaja. Ele é casado, mas ele viaja e tem outra família. Filho, permanece alguns dias. Vai e volta. O Supremo julgou se essa outra família teria os mesmos direitos da família matrimonial. E falou que não. Que a família matrimonial é a família protegida e a família paralela, vamos falar assim, não é protegida. Mas isso não é crime. Ter relações simultâneas não passa por uma questão de uma ilicitude, passa por uma questão da impossibilidade de proteção jurídica ou de efeitos jurídicos dessa relação. É claro que quanto ao filho, não faz diferença. Mesmo uma relação aí poligâmica, não faz diferença, né, ter filhos do casamento ou da família paralela. Mas em relação aí ao cônjuge ou à companheira, companheira, sim. Tá? Uhum. A bigamia, ela tem previsão no Código Penal e no Código Civil. Tem outra pergunta aqui da Andréia. Andréia, minha amiga, trabalha em São Paulo, fisioterapeuta. Boa tarde. Quando uma mulher trans tem um filho concebido biologicamente como uma mulher cis, a criança pode ser registrada em nome das duas mães? Eu acho a pergunta dela é bem complicada em razão do plano de fundo, mas é simples naquilo que é o direito. Hoje, uma criança pode ser registrada em nome de duas mulheres ou dois homens. Nós não temos mais esse tabu. Tá? Isso aí foi ultrapassado. Eu tenho até um exemplo, né, quando eu fiz o pós-doutorado, a minha esposa, ela fazia doutorado em direitos humanos, e nós fomos à Corte Europeia de Direitos Humanos. E lá tinha um caso austríaco muito interessante, que foi uma sorte. Eu estava lá no dia do julgamento. O caso era o seguinte, que aqui no Brasil seria mais tranquilo, tá? Um casal de mulheres pediu ao o judiciário austríaco a adoção unilateral. O que é uma adoção unilateral? A substituição só de um dos ascendentes, no caso do pai. Uma mulher era mãe da criança que teve com um homem, e ele figurava como pai na certidão. Esse pai abandonou a família, e essa família se reconstituiu com uma união homoafetiva. E essa mulher, né, que veio depois, ela pediu a adoção unilateral da criança. Então, só o nome do pai sairia da certidão e entraria o nome de uma nova mãe. Qual era o problema que foi a Corte de Direitos Humanos? Que o Estado austríaco negou o direito do registro dessa nova mãe, né, da adoção. Sim. Aí o Estado austríaco, na sua sustentação, ele falava assim: nós não temos uma legislação homofóbica. É que, nesse caso, nós entendemos que não cabe a adoção. E o advogado das mulheres falou o seguinte: não existe nenhum caso que o judiciário austríaco deu a adoção, deu a permissão para termos a maternidade, né, homoafetiva, duas mulheres. E a corte condenou o Estado austríaco a reconhecer a maternidade, né, duas mulheres sobre uma criança. Tá? Aqui no Brasil, a gente nem chegou a ter um problema dessa natureza, né, pós anos 2000. Então, hoje, né, o registro ele já contempla esses novos contornos, que é a adoção homoafetiva, que aqui é um caso, né, que você tem a questão biológica, que continua sendo importante, obviamente, mas a questão biológica, ela não representa todo o potencial daquilo que a gente vai falar sobre paternidade e maternidade dentro do direito. Ele é um critério, obviamente, importante, fundamental, que envolve investigação, né, muitas vezes de paternidade, que envolve efeitos jurídicos sucessórios, mas no direito a gente deixou de exaurir a discussão sobre a ascendência por um critério só genético. O critério afetivo passou a estar com
o genético. Não é que há uma primazia. Aí nós vamos ver o caso onde que está, né, ali o direito dos sujeitos que vão resultar na sua dignidade. Sim. Outra pergunta. Necessidade de uma disciplina na pedagogia, ela está sugerindo que aborde o direito da família e o direito educacional. Pode falar sobre isso? Você sabe que isso aí é meu assunto predileto, né? Porque falar que coloca no currículo... Bom, eu acho que já tem a questão da psicologia nos currículos da pedagogia, que eles sustentam essa discussão. Né? O direito educacional está muito mais presente naquilo que eu... E eu sou professor dessa disciplina, né? De legislação e organização da educação brasileira. Ele está muito mais voltado para o funcionamento da educação como propriamente um funcionamento do direito. Eu não creio que a especificidade do direito de família seja necessário para a formação do pedagogo, né? Ou seja, aquilo que é específico da legislação. Essas outras questões, o pedagogo, a pedagoga, que desejar se aprofundar, né, eles vão ter um campo para o estudo, mas a profundidade aí eu confio muito mais ao especialista. É, há um tempo atrás, eu até tenho um programa em Belo Horizonte de Direito na escola, eu orientei uma dissertação sobre isso, eu colocava para minha aluna que se tudo a gente colocar na escola, nós vamos ter problema com quanto tempo a pessoa vai ficar lá, 30 anos para formar, né, para a educação básica. Aí a aluna falou assim, mas professor, o cidadão, informação, né, criança, jovem, saber sobre seus direitos é importante. Eu falei, é, mas é importante saber que remédio toma também, nem por isso faz medicina. Os direitos a gente vai sabendo de outras formas, de uma forma leiga, porque as especificidades a gente vai confiar ao especialista. Sim. Todas as especialidades importantes que nós trouxermos para o currículo escolar, jogarmos ainda em cima do pedagogo, coitado do pedagogo, ele vai ficar sobrecarregado na sua formação. Então, não é porque eu entenda que seja um tema importante que eu acho que ele deve fazer parte do currículo, né, escolar e do currículo de formação de professores. Ah, aí nós temos uma separação de áreas e nós vamos nos aprofundando, né, naquilo que nós desejamos como sujeitos que estamos em processo permanente de curiosidade, né, de mais estudos, de saber mais. Sim. Eu acho até que anterior a essa matéria, né, direito de família, no curso de pedagogia, eu acho que temos que trabalhar a formação humanista, né, desses pedagogos, desses professores que estão em pré-escola, não é? Eu acho que é anterior, né, Teodoro? Sim, e isso é muito interessante, Patrícia, porque a formação humanista, ela também não pode ser um discurso, ela não pode ser um conteúdo apartado das práticas dos sujeitos que estão sendo formados e dos formadores. Então, essa questão ética, né, que a legislação envolve, ela tem que estar na formação. Mas essa crença, eu falava quando eu comecei a estudar currículo, e logo eu pesquisei que tinha 200 projetos no Congresso com propostas de disciplinas para se tornarem obrigatórias. Eu falava assim, o deputado levanta, ele tropeça na rua, ele quer colocar algo no currículo escolar. Então, tem que perceber que o nosso espaço de formação, ele está na escola, ele está fora da escola, e o espaço de formação dos formadores, dos licenciandos e licenciandas, ele também está fora da faculdade, fora do curso de pedagogia. Né, com essa busca que nós temos que ter, né, por uma formação humanista, ética, que contemple a alteridade. Eu acho que muito mais do que saber o conteúdo de um direito de família, é termos um compromisso com respeito à diferença. Se durante toda a trajetória de nossa formação como professores e professoras,
nós tivermos esse comprometimento fortalecido, aquilo que diz respeito ao direito de família, nós vamos conseguir desenrolar isso, desenvolver isso na nossa prática educativa. Joia. A Andréia está te agradecendo, obrigado pela resposta. Eu li sobre um caso brasileiro em que a mãe, uma mulher trans, teve dificuldade em registrar o filho como mãe, pois ele nasceu antes de ela mudar o seu registro para mulher. Sim, muitas vezes demanda assistência judiciária para casos dessa natureza, né? Então, de nós buscarmos a assistência da defensoria, advogado, do Ministério Público, para efetivar esses direitos, inclusive quando tem a mudança da documentação. Tem pessoas que têm problemas dessa natureza se deparando com o cartório, né? Nós temos ainda um problema cartorário imenso. Vou dar um exemplo de como vigora um machismo, né, dentro do nosso sistema, mesmo com a mudança da legislação. Eu, quando fui me casar com a Érica, é um caso particular meu, né? Um perigo a gente ficar dando exemplo próprio, mas vou dar o meu exemplo mesmo. Quando eu fui me casar com a Érica, Érica adotou o meu nome de família, Zanardi, né? E quando chegou no cartório, eu fui e coloquei que eu ia mudar meu nome também. Eu ia colocar o nome dela. E escrevi como deveria ficar. Aí a atendente falou assim: mas você está colocando o nome da sua esposa? Eu falei, estou. Ela: mas você colocou Costa Zanardi. Eu falei, foi. Ela: não pode ser assim, você tem que colocar Costa por último. Eu falei, não, a lei permite eu incorporar o nome do cônjuge. E eu quero incorporar antes do meu nome de família. Ela falou assim, não pode. Se eu fosse um leigo, eu poderia ter desistido, né, ou colocado do jeito que ela falou. Aí eu falei assim, olha, eu vou ter que falar para você, né, eu conheço a legislação. Eu quero que fique desse jeito. Aí ela falou assim, mas vai dar problema. Eu falei, deixe dar. Mas eu quero que fique desse jeito que eu estou colocando agora. E ficou desse jeito. Então, o cidadão, ele encontra empecilhos na burocracia que se estruturou, né, de forma patriarcal e heteronormativa. Tá? Então, há discussões como essa, que a gente sempre tem que enfatizar, e por isso que eu aceitei de pronto o convite, são possibilidades de nós expandirmos a nossa compreensão sobre essas dificuldades e em que pé nós estamos naquilo que é a consolidação de direitos. Tá? Esse que é um ponto central que nós não podemos abandonar. Cada vez mais, quem está comprometido com a sociedade plural, democrática e mais igualitária, né, deve expandir, né, não como verdade, mas como concepções de mundo existentes que podem, né, ser, concepções podem ser úteis para outras pessoas, né, não ficar em guetos, né, ou ainda como aqueles que têm o conhecimento e como se fosse algo precioso e exclusivo. É nesse sentido que a escola tem um papel importante. A escola, sim, tem um papel importante. É nesse campo. Uhum. A Gláucia, que é a vice-presidente da TF Minas, está trazendo a contribuição dela aqui, ó. Dignidade e coerência são indissociáveis. Ah, né? Sem dúvida. Ainda mais para quem está na docência, para todos, mas para quem está formando, ainda formando formadores. Pois é. Nós aqui na psicologia, na educação, no direito, né, são campos super entrelaçados, né, Teodoro? Que não tem como a gente não se preocupar com isso, né? Agora, sim, uma curiosidade minha. Se for fazer um espectro do mundo todo, como que o Brasil se encontra em termos de direito de família? Eu acho que o Brasil está num campo bem já, vamos falar assim, avançado. Das discussões, né? Nós temos temas tabu que fazem parte da nossa experiência histórica, tá? Como a própria questão da monogamia é um tema que outros países enfrentam
de forma diferente, mas na questão da pluralidade, né, e naquilo que a legislação traz de proteção à criança e ao adolescente. E aí, veja bem, eu não estou dizendo que a criança e o adolescente têm os seus direitos efetivados, mas a legislação, a Constituição, junto com o ECA, junto com a própria LDB, o Plano Nacional de Educação, traz uma plataforma de proteção muito importante, que nós devemos cada vez mais utilizar para a realização dos direitos, para que isso seja efetivado. Então, em que pese, né, a exclusão existente, que é visível para todos, né, naquilo que é a legislação, nós avançamos. Nós não conseguimos ainda avançar na sensibilização, especialmente do órgão judiciário, antes mesmo do executivo, para que esses direitos sejam efetivamente contemplados. Essa, então, nós temos aí, né, legislação para proteger a mulher, uma legislação especial, né, mulher em ambiente doméstico, contra a violência, né, porque mais do que esse ambiente doméstico ser protegido em razão da família, ele tem que ser protegido em razão da proteção dos sujeitos, a proteção dos filhos, né, o rol de direitos que existem, obviamente, para todos esses sujeitos, inclusive o cônjuge varão, assim chamado no direito, né, o homem, né, muitas vezes um aluno, recentemente, na aula de direitos humanos, ele falou assim comigo: mas professor, o que que protege o homem contra a violência doméstica? Eu falei, nós temos a legislação que já protege. A legislação existente, ela protege o homem, mas tem um especial para a mulher. Eu falei, exatamente, por nós termos um problema histórico, né, com a violência contra a mulher e contra a criança também, nós temos que ter uma legislação especial, mas o homem não está desprotegido por causa disso, mas nós não temos um histórico de violência contra o homem no ambiente familiar, e nós temos essa série de direitos. Essa plataforma de direitos, a gente pode chamar assim, ela demanda uma luta cada vez mais intensa pela sua efetivação, e não pela sua retirada, porque não se aplica. Muitas vezes fala assim, ah, isso aí não serve para nada, porque não acontece. Não, não acontece, mas tem que acontecer, é o inverso. Não é porque nós temos uma legislação que não está sendo efetivada para todos, e é necessário sempre dizer que nós temos pessoas que vão ter tudo aquilo que está na Constituição, né, efetivado. Só que, se isso é para poucos, nós vamos falar que essas pessoas têm privilégios. As famílias que têm moradia, alimentação, educação de qualidade, né, crianças sem essa violência do trabalho infantil, elas não podem ser a exceção na nossa sociedade, porque senão elas vão ser famílias privilegiadas. A gente tem que ter uma visão de direito que tem que ser para todos. E esses direitos que a gente pode chamar de mínimos, eles devem funcionar para todos. Isso. Essa é a luta. Nossa sociedade é uma sociedade que tem recursos para proporcionar isso para todo mundo. Ai, que ótimo. Então, é tão reconfortante escutar isso. A Sheila, nossa coordenadora da pedagogia, está agradecendo. Nós que temos que agradecer a sua presença, Sheila. Excelente discussão, Pedagogia PUC Minas aqui também está nos cumprimentando. Que bom que ficará disponível para aqueles que não puderam ver. Sim, claro. Bom, gente, então, olha só, temos já 60 minutos mais 14 de live, né? Maria de Luz Zanardi. Essa irmã, daí é, né, professora, minha irmã, minha madrinha, pedagoga, professora, tá, da rede municipal lá de Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. Olha só, os professores e demais profissionais da educação devem cada dia mais entender que os alunos vêm de diferentes formações de família para que não aconteça exclusão desse. Muito bem, falou a irmã do Teodoro. Madrinha. É, madrinha ainda por cima. Gente, olha, então vamos agora partir para questões, provocações, perguntas, né, Teodoro? Vamos interagir um pouquinho aqui,
Vocês querem conversar? Porque se deixar, 8 horas a gente fica aqui até não sei que hora, né? É porque já tem mais de 60 minutos, ainda bem que a gente está aqui. Se tivesse o Instagram, já tinha cortado aqui, porque com 58 minutos eles cortam, né? Ah, no Instagram, no Instagram tem um limite, eu já participei de uma no Instagram. É. Lá é terrível, né? Gente, então, olha só, vai ficar salvo aqui no canal do YouTube da ATF Minas, né? E qualquer coisa, vocês entrem em contato com a gente, por favor, no e-mail atfminas@atfminas.com.br. Aqui, ó, solicite o seu certificado nesse e-mail aí, tá? Principalmente para alunos nossos, né, que estão aqui participando, a CG, é interessante, não é isso? Bom, Teodoro, então eu queria agradecer de coração a sua participação, tá? Para mim foi um presente ter você aqui comigo hoje nessa live inaugural dos trabalhos da ATF Minas e espero poder contar com você nos demais eventos que a gente está planejando aí para esse ano e para os anos vindouros, tá bom? Eu que agradeço o convite, foi ótimo estar aqui com vocês. Patrícia, queria parabenizar pela iniciativa e me sinto honrado, né, de participar nessa primeira live. Eu acho que é sempre uma discussão que nós precisamos nos aprofundar, ouvir também as outras pessoas que estão aí junto com a gente. Então, ela fomenta outras questões. Eu fico muito feliz pela participação. Obrigado. Ah, então tá joia. Eu que agradeço. Gente, então, agradeço a todos pela participação e fiquem de olho, tá? Nas nossas redes sociais, nos nossos canais, que vem coisa boa por aí, tá? A TF Minas está com tudo e não está prosa, aliás, nós estamos muito prosa também. Então, boa tarde, um bom final de semana para todos, um ótimo sábado, né? E a gente se encontra por aí. Obrigada, Teodoro, um abração para você. Tchau, tchau, gente. Até mais.